Fala galera, beleza? Pedrão Sanfoneiro do curso aulodesanfona.com, tudo bem com vocês? Galera, hoje vou passar aqui algumas dicas de como fazer um acompanhamento de uma música, tá? Como você pode fazer do simples até mais o avançado, se você tiver estudo, logicamente, conhecimento. Então eu vou dar algumas dicas de como você pode acompanhar a música, tá? E também falar algumas coisas aqui, você saber a diferença de como funciona na hora de você poder acompanhar a música. Como exemplo, tá? Eu vou usar uma música conhecida aqui, que é a música 1, 2, 3 do Kleber Kauan. Não estou fazendo música desde aqui, eu peguei um VS, para quem não sabe o que é VS, eu vou explicar também, tá? E vou tocar em cima para vocês verem como funciona o acompanhamento, tá bom? Mas antes de começar o vídeo, já se inscreve aqui no canal, dê seu like, é muito importante, e ativa o sininho para notificações, belezinha? Galera, é o seguinte, quando se trata de acompanhar música, tem vários fatores que compõem isso aí. Por exemplo, quando você vai tirar uma música como essa que eu estou fazendo aqui agora, primeiramente tem que saber qual é a harmonia que se passa ali, quais são as notas que se passa por ali, né? Eu sei que muitos de vocês aí lê as músicas, né? Você que gosta de escrever, lê e tudo mais, lê a partitura, é massa, acho isso super legal. Só que tem muitas músicas que não tem a partitura delas aí para você pegar de qualquer jeito, né? E muitas das vezes das partituras não ensina como fazer as técnicas ali. Você vai seguir uma forma muito monótona. Ah, a nota ali é ré, vai para o si menor, vai para sol e depois volta. Então vai ter aquilo ali, né? A não ser que quem está escrevendo, quem está ali compondo aquela música, já tem na cabeça o que ele vai fazer. Então é aí que mora o segredo da parada. Quando você escuta uma música, você tem que começar a pegar ela no seco. O que, que é isso? É pegar ela de forma básica. Por exemplo, vou dar um exemplo aqui agora, pegando a base básica. Vou pôr aqui a música. Quando soube por aí que você disse que estava melhor sozinha, que vou sentir saudade no tempo que você era minha. Eu pensei, tadinha, eu te esqueço, mas é tudo o que eu queria, não passe em mim. Não vou cantar direito não, tá? Então o que eu fiz aqui? Eu fiz uma base simples para me identificar quais são as notas de passagem. Então foi o quê? Foi Ré, Si menor, Sol e Lá. Certo? Então você, primeiramente, para tirar a música, você tem que fazer isso. Você tem que entender qual é a passagem das notas. Isso é crucial. Você não chega lá, ah, eu vou pegar aqui de ouvido. Não, tudo bem, mas vai lá no site cifras. Eu sei que muitas vezes a cifra pode estar errada, mas se você entender de campo harmônico, que é uma coisa fundamental, você não erra, tá? Qual campo harmônico maior de Ré? Qual campo de Dó, de Fá? Tudo isso, tem lá as notas que compõem aquilo ali. E isso é importante na hora de você estudar acompanhamento. Tá? Muita gente fala, Pedrão, me ensina o segredo de acompanhar uma música, qual que é o segredo? Gente, o segredo é você sentar na cadeira, né? Sentar a bunda na cadeira aí e escutar a música. Escutar, pegar a sanfona e tocar em cima como eu estou fazendo aqui agora. Não tem segredo milenar, não. É sentar a bunda na cadeira e ó, suar, cansar os braços, tá? Tocar 10, 15, 20, 30 vezes, que for. Mas tem que fazer isso, né? Então você pega a primeira base singular, que é a base simples. Você se identificou a nota. Aí o que acontece? Qual o tipo de base que eu posso usar nisso aí? Gente, tem muita base que eu já ensinei nos vídeos. Todos os vídeos eu ensino uma base diferente, para você poder acompanhar. E mesmo assim tem gente que não vê os vídeos todos.
Pessoal, desculpa, então não tem como você fazer isso, você não vê o vídeo inteiro. Se no vídeo inteiro eu passo a base, mostro pra vocês as notas, eu dou exemplo de base, vai ver o vídeo todo, cara. Não tenha preguiça, vê o vídeo todo que você vai conseguir pegar uma basezinha. Agora você tem que treinar. Nessa música aqui, por exemplo, olha a base que eu uso aqui pra você ver. Vou pegar aqui de novo aqui, pra gente ver. Quando surge por aí que você sozinha, que vou sentir saudade, era minha. Eu decidi criar. Eu te esqueci. Já dei uma incrementada no tipo de base, já fiz jogo de fole. Então tudo isso é base de técnica, base de conhecimento. Então você viu que eu comecei fazendo esqueço, passagem para sol e volta no ré. Então tudo isso aqui dentro do campo harmônico. Então isso aqui não tem como falar assim, ó, você vai seguir isso. Tudo isso faz parte do campo harmônico. Então se você, por exemplo, você sabe o campo harmônico de ré, você vai fazer um Fá sustenido menor, não tem na música ali, não tá dentro da harmonia, então você acaba chocando a nota. Mas Ré, aí tem o Sol, aí você vai. Ó, esse aqui é terça de Si menor, é uma passagem de nota por nota até chegar no acorde principal, que é o Si menor. Isso aqui, gente, é tempo de estudo, tá? Você não chega pegando esses macetezinhos assim do nada. Logicamente, eu estou falando para você, agora você vai saber. Mas na hora lá você não pensa nisso, fala: putz, como é que eu posso fazer? Uma técnica simples, passagem de terça de Ré para Si menor. Aí você vai falar: pô, Pedrão, mas você falando assim parece até fácil. Não, mas é fácil quando a gente tem visão de campo harmônico. Tá? Estou dando essa música como exemplo para vocês entenderem que tudo é questão de você escutar a música. Escute a música bastante. Esse jogo de fole aqui, ó. Isso aqui, ó, é técnicazinha de fole que muita gente, ah, Pedro, como é que faz? Que não é? Isso aqui, gente, é tempo também, para você não poder cortar o som, né? Isso aqui, ó. Até você adquirir o jeitinho para isso, vai levar um pouquinho de treino, mas você consegue. É só você saber treinar, saber a técnica certa para fazer isso. Então, gente, para você acompanhar uma música, tem todos esses passos. Pegue as notas primordiais, faça a base limpa, né? Aquela base retinha, para você saber quais são as notas de passagem. Aí depois você vai criar a sua base. Então não existe um milagre, um segredo, não. É sentar a bunda na cadeira e fazer esses passo a passo que eu tô falando aqui, tá? Mas se você não sabe os tipos de base pra gente fazer, base pra isso, base pra aquilo, gente, a gente tem que estudar, né? Uma base pra xote, uma base pra vaneira, base pro sertanejo, base pra rocha. Tudo isso tem uma forma de fazer,
Tá? Logicamente que eu passo tudo isso lá no meu curso. Você que se interessar, quiser conhecer, ser um aluno do Pedrão Sanfoneiro, começa agora 2019, agora fazendo as aulas, fazendo bonitinho certinho. Primeiro link do vídeo, vai lá conhecer o curso que você não vai se arrepender, tenho certeza disso, tá? Você vai aprender tudo isso e muito mais. E o mais importante, campo harmônico, tem que saber ensinar, sabe? Tem gente que ensina de qualquer jeito aí, você fica perdido, mas não. No curso você tem uma direção, um segmento a fazer, do primeiro até o último. Então tudo isso aí foi bem pensado e bem feito para você estudar sem dor de cabeça, sem estresse, logicamente sempre com a ajuda do professor na hora que você precisar. Tá certo? Então não perde tempo não. Vem tocar essa música e outras aí nesse belo instrumento aqui de uma forma simples e fácil pra você conhecer o seu instrumento mesmo, tá? Então, galera, se você gostou desse vídeo, se inscreve no canal, deixe seu like, é muito importante. Espero muito que vocês tenham gostado dessas dicas que eu dei, mostrando um exemplo aqui para vocês dessa música do Kleber Cauã, mas poderia ser feito em outras, mas eu peguei essa aqui porque esse aqui é um VS. Ah, só para explicar o que é VS, galera. VS é um virtual sound, é um pré-feito de uma base de vários instrumentos, pode ser de sanfona, pode ser de violão, guitarra, bateria. Então o VS é que os grandes artistas usam, né? Os grandes artistas usam nesses shows. Por isso que o show está sempre perfeitinho. Nem sempre o músico está tocando ali, às vezes está dublando, né? Ou ele está tocando sim, fazendo uma dobra. Então por isso que existe o VS, tá? Isso quando você for músico mesmo, você começar a tocar na noite, você vai perceber que existe muito isso aí, tá? Então espero muito que vocês tenham gostado. Se você não gostou, se inscreve no canal, deixe seu like, beleza? Obrigado, valeu e até o próximo vídeo.